Bom dia, pessoal, tudo bem? Aqui, estou passando por aqui para compartilhar com vocês também, ó, tá? Essa serpentina. Essa serpentina aqui, gente, ela é utilizada em churrasqueiras, tá? Eu queria aproveitar aí a água que circula, né? Porque eu acendo a minha churrasqueira com uma certa frequência, então eu posso utilizar. Beleza, aqui, ó, tá vendo como é que ela é? E ela já vai, gente, com esse adaptador aqui, ó. Esse adaptador aqui é de meia polegada. Aquela meia que é NPT. NPT é aquela meia padrão, certo? Você não tem a torneira na tua casa? Mesma coisa. A rosca é essa aqui, tá? Então a gente tem aí montado, tem vendido e entregado várias dessas, ok? Ó, essa daqui é em tubo de meia polegada, tá? Mas a gente monta também em tubo de 5/8, tubo de 3/8 e tubo de 3/4. Se porventura você tiver interesse, basta clicar aqui na descrição desse vídeo vai estar um link para você entrar em contato e também vai estar o nosso WhatsApp. Basta você entrar em contato conosco, que nós teremos o maior prazer aqui em te esclarecer, em te atender e fazer a montagem do teu sistema, ou melhor, da tua serpentina para ser integrada ao teu sistema. Tá bom? Que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal.